Foi enterrada a criança que morreu após maus tratos em papagaios. Isso no centro-oeste de Minas. A polícia segue investigando o caso. Mas não tem que seguir mais nada. É enfiar na cadeia quem fez isso e pronto, acabou. Põe no ar. A despedida da pequena Maria Flor foi marcada por dor, revolta e um pedido. Nós queremos justiça, justiça. A família já tem um histórico de muita briga, já tem um histórico assim que o conselho tutelar é chamado porque ela deixava as crianças sozinhas. Muita tristeza, muita revolta, a população está indignada, está perplexa, né? Que a gente nunca viu isso acontecer aqui na nossa cidade, né? E que a gente pede aí justiça, clama por justiça, para que Maria Flor não vira um número, não vira só uma estatística. A Polícia Civil já começou a investigar o caso. O padrasto e a mãe da criança tiveram prisão temporária decretada. No dia 25, a mãe da Maria Flor levou ela no hospital desacordada. Nesse momento foi atendido pelos médicos e os médicos verificaram que havia um indício de maus tratos, acionando a Polícia Militar e o Conselho Tutelar. A Polícia Militar apresentou o casal aqui na delegacia de plantão, uma ocorrência de maus tratos e... até então não havia muitos elementos, não haviam testemunhas, né? E eu acredito que o delegado não teve acesso ao laudo médico e outros elementos de informação. Então ele instaurou um inquérito para apurar e ouviu o casal. Durante o depoimento, o casal negou as agressões. O padrasto, que estava realmente na casa com a menor, disse que ela estava brincando com os irmãos, um irmão chutou uma bola nela, ela caiu e bateu a cabeça e ficou desacordada. A mãe não estava em casa e disse que ouviu isso do padrasto. Mesmo depois da gente tentar confrontá-los com algumas provas, eles mantêm, principalmente o padrasto, essa versão de que ela foi atingida por uma bolada e tudo. Como agora a criança acabou falecendo, agora é um crime de homicídio consumado, no meu entendimento, até o momento, duplamente qualificado. Olha,